Há duas maneiras de se fazer uma fogueira quando nós estamos com muito frio e precisamos nos aquecer. Uma maneira é utilizarmos madeira seca, gravetos, né? E a outra maneira é utilizarmos sementes. Augusto Cury diz que os herdeiros preferem usar madeira seca. Assim eles conseguem fazer uma fogueira rápida e ficam aquecidos. Já os sucessores preferem as sementes, que aí eles conseguem plantar e terão no futuro uma floresta. E quem sabe não vai faltar madeira para aquecê-los. E você? Qual você prefere? Madeira ou as sementes?